Fala pessoal, tudo bom? Bem-vindos ao canal do Bicho Paulistano. Hoje nós vamos falar sobre o esquilo da Mongólia. Mas pra falar dele, eu não vou falar sozinho. Eu trouxe um amigo de longa data. O cara que tava comigo quando eu avistei minha primeira cobra na natureza. O Eletrolampus miliares, lá no Guarujá, eu me lembro ainda. Ó, a gente quase achou o Lobo Guará juntos também. Eu já quase c*** a calça. Porque eu achei que eu tava na frente de uma manada de búfalos africanos, na verdade não era bem assim. Enfim, temos muitas histórias pra contar junto, eu acho que até vai sobrar um outro vídeo pra gente contar mais e mais dessas nossas aventuras aí no meio do mato. Então, pra falar sobre os esquilos da Mongólia no vídeo de hoje, venha pra cá diretamente do canal Espírito Selvagem. Beleza, galera? Vamos parar. E aí, galera, beleza? Meu amigo desde 2006. Fica com aqui porque tá difícil manter. Opa, opa, opa. Tá difícil manter os dois aqui. São duas meninas, né? Isso mesmo, são duas meninas. Mãe e filha. Mãe e filha? Mãe e filha. Mesmo com a cor tão diferente? Com certeza. Como que isso acontece? Bom, na verdade, a mãe é branquinha assim, na verdade a mãe é albina, né? E o pai? O pai ele é pretinho, que nem a... E a Belinha, né? Essa aqui é a Belinha e essa aqui é a Balinha. Belinha e Balinha. Belinha e Balinha. Aí tem a Bolinha lá em casa também. Essa não pode, essa não pode, gente. Amizade é a quando diz. Bom, vamos falar então um pouquinho do esquilo da Mongólia, pro pessoal conhecer primeiro. O esquilo da Mongólia é um roedor, né? Como todo bom roedor, ele tem necessidade de ficar roendo. Porque os dentes dele não param de crescer, né? Cresce a vida inteira. Apesar de ele parecer muito, sei lá, parece muito um hamster, né? É um hamster, um ratinho. Sim. Você já acha, nossa, um ratinho aí é um hamster. Parece um camundongo, né? Isso, parece um camundongo. Mas na verdade é um esquilo. Ele é mais próximo, né, que do nosso esquilo caxinguelê. Só que ele vive lá nos desertos da Mongólia. E ele não tem o rabinho peludo do caxinguelê também, né? Não, é aquele não esquilinho tem. Do desenho lá que uhum. O pessoal tá mais acostumado. Aquele uhum. Esquilinho que tinha na pasta de dente Tang. Lembra da pasta de dente Tang? Nossa! Que a gente comia, velho. Se a gente comava o dente depois do almoço era sobremesa. O esquilinho acho que era da vermelha, de morango, se eu não me engano. Era bom, cara. Olha, lembra até o sabor daquela esquina. Nossa, era bom. Vamos lá, eu quero sua opinião sincera agora. Mesmo tendo que se assustar aí, vem tá vendo. Não, porque o pessoal sabe aqui. Eu gosto de falar muito do trabalho que dá. Mãe e filha, quantos irmãos ela tem? Então, aqui tem mãe e filha, né? Mas elas são nove, né, cara? Começaram? Começaram dois, na verdade. Começaram a cuidar da Balinha e do Malu. Umas duas semanas depois que eu peguei os dois, eu acordei, tinha mais sete lá no trabalho. Sete filhotinhos. Ou seja, é aquela estratégia de roedor. Produzir uma prole numerosa. Sim. E rapidamente. Então, assim que o bicho já acabou de parir, rapidamente já entra no cio de novo. Cada mais ou menos, assim, dois meses eles têm uma nariz de uns seis filhotes. Nossa, porque querendo ou não, muitos animais se alimentam de roedores da natureza. Com certeza, com então, certeza. Pra equilibrar, né, tem. Elas são calminhas, né? Olha só. Elas são calminhas, né? Elas são. Eu já trazido o Balu aqui, a gente já tava muito colado. Ah, então isso é importante falar também, ó. Não é você que você vai pegar um esquilo da Mongólia e vai conseguir ficar assim, né? Exato. Na verdade, você até consegue, mas você tem que ter paciência. Muito tem que trabalho, pegar um pouquinho, né? Todos os dias. E mesmo assim, que mesmo quando ela dá uma mordidinha. Isso que eu ia falar, já tomou mordida. Todo dia. Tipo, não é aquela mordida que arranca um pedaço, é uma mordidinha de boa. Ela quer pegar a unha dura ali e falar, vai experimentar. Exato. Mas tem que ter paciência, pegar um pouquinho todo dia, não precisa pegar, ficar meia hora, uma hora com o bicho na mão. Mas o bicho tem que se acostumar e ver que a sua mão não é um alimento, não é uma ameaça, tá ligado? Sim, mas que tranquilo, olha só. O macho de esquilo da Mongólia dá mais trabalho que uma fêmea, você acha? Olha, eu não sei se tem a ver com isso, mas eles não mais dor, lá em casa eles não mais dor de cabeça. Não, mas fazem muito barulho de noite. Porque eles são animais de hábitos noturnos, né? Como eles vivem no deserto, durante o dia tá muito sol. Então eles têm que ficar ligados, né? E durante a noite que eles saem pra caçar. Então eles têm hábitos noturnos. Então de noite, eles no meu quarto ainda, de noite eles estão fazendo mau barulho, roendo tudo. Roendo a caixa organizadora, né? Nossa, tem um monte de buraco lá na caixa organizadora. Isso que eles têm rodinha, que eu coloco todo dia coisa pra eles roerem. Raro dele, por ser animais de deserto, eu sei que você usa areia de gato, né? Exato. Tem que ser areia de gato ou pode ser algum outro substrato? Então, é que eles são alérgicos à serragem. Sim. Então, areia de gato. É muito forte aquilo, né, cara? Exato, é. Areia de gato, além de não fazer mal nenhum pra eles,
areia, sabe? O mínimo que seja lá, o grama é muito grande, mas... Sim, mas é, não deixa de ser uma areia, deixa de ser uma areia. E aí acaba funcionando como enriquecimento ambiental com também, certeza, né? Com você deixar ali, sei lá, jornal. Jornal também deve ser tóxico, né? Pra rato é tóxico. Com certeza. E o que que eles comem? Além da caixa organizadora. Além da caixa organizadora, do túnelzinho plástico, do tipo, eu coloquei lá que não existe mais. Além do meu colete. Mas esse bicho é um demônio também. Ah, come um potinho plástico de comida também. Pode ser, o pessoal fala, não, que maluco tem cobra em casa. O que que é uma cobra perto disso? Também tem duas cobras, né? É muito mais fácil cuidar delas do que cuidar de um deles. Né? Realmente, é um bichinho, a gente tá brincando aqui, mas é um bichinho aqui, muito fofo e tal, mas exige tá muita responsabilidade, dá muito trabalho, né? O que que eles comem pra eles digerirem mesmo, além dos objetos que você põe lá? Pra eles digerirem, ah tá, tudo bem. E o principal que eu dou assim todos os dias é um mix de sementes e de ração especializados pra roedores, né? Você acha pra roedores, você acha que é pet shop? Ah, tá maneiro aqui. E... é, depois... No começo você até pegou, depois de um tempo eu comecei. Ganhou intimidade, né? Aí você pode dar também frutas, né? Pera, maçã, banana. O que você não pode dar são frutas ácidas. Eu costumo dar bastante também meu colete. Não, mas é como a maioria dos roedores, né? Exato. Se for dar, às vezes até dou, mas é sempre uma vez por semana e olha lá. Exato. Raspa da laranja que espreme no suco. E legal também da escolha da proteína, em forma. Proteína? Proteína. Carne mesmo? Eles são caçadores. Picanha não? Picanha não. Que tipo de proteína então? Vamos deixar bem claro. É, da natureza, né? Como eles vivem no deserto, é um lugar que você vai achar muitos frutos, né? Muitas sementes. Então, eles são caçadores. Eles se alimentam de insetos, né? Então você pode dar aquela tradicional larva de tenebro, grilo. Vou trocar. Yin-yang podia ser também o nome. Yin-yang, olha só. Nossa, e ela, mesmo sendo albina, ela fica meio com platinado. Olha que cor bonita que tem esse bicho. Que linda. O pessoal deve estar achando que você é. Porque. Já viu que o bicho tá moendo a sua caixa lá? E não me deixa dormir também. Não deixa dormir. Por que esse cara não põe ele numa gaiola, por exemplo? Aí você vai ter que explicar. Por que não pode jardim em gaiola? Você já entrou, você já falou isso? Já, acabei de falar. Ah, então tá. É que na verdade, como eu falei, né? O substrato deles é areia de gato, né? Uhum. E eles são escavadores, eles vêm túneis subterrâneos que eles mesmos cavam. Então, eles gostam muito de cavar, ficam cavando o dia inteiro e a noite inteira também. Então, imagina uma gaiola cheia de areia de gato, a bagunça que ia ficar. Vai pôr tudo pra fora. Vai pôr tudo pra fora. Daqui a pouco o seu quarto vai ter substrato. É, então já fica aí a dica também, pra não deixar no quarto. Com certeza. É mocinha. E outra coisa, eles são especialistas em fuga. Em fuga? Nossa, eu já sofri demais com eles para disso. Como assim? Nossa, teve uma outra filha dela, também a albina. Só ela fugiu 3 dias seguidos. Cada dia eu resolvi o problema da fuga dela, eu achava que resolvia o problema e ela fugia de novo. Ao todo, ela já deve ter fugido umas 10 vezes todos, assim, tipo, contando todos. Assim. E pra pegar? O problema é pegar mesmo, porque são rápidos. No começo eu levava uma hora assim pra pegar. Eu juro. Porque tinha que desmontar meu quarto. Uma hora? Porque o lugar que eles iam era o lugar mais difícil de pegar. Tinha um monte de coisa em cima. É, tinha violão, tinha um armário. Aí deixa na caixa organizadora ou no aquário, né? Aquário é melhor que o aquário no corpo, pelo menos. Aí você deixa uma tela por cima, uma tela bem fechada aqui por cima. Olha. Uma tela ou uma tampa bem furada, né? Porque no caso deles, você pode ter uma tampa, não sei se ele está realmente aberto, porque eles vivem em túneis, entendeu? Sim. Aí você abre, ela tá vendo lá sempre, deixa ele correr. É, você não vai morrer asfixiado. Não vai morrer asfixiado. Só tem umas bolinhas ali pra circular o ar. Uhum. Enfim, apesar de tudo isso, é um bicho muito legal de ter, eu adoro. Nossa senhora, meus amores. Né, dona Bala? Eu espero que vocês tenham gostado dos esquilos da Mongólia. Muito obrigado, Marcão, pela paciência. Valeu pelo convite aí, mano. É nóis. Estamos de novo aí, desde final de 2008, gravando juntos. Exatamente. Inscrevam-se no canal do Marcão também, que é o Espírito Selvagem. Exato. Pode Espírito colocar Selvagem. O link aqui, ó. Vai colocar o link aqui? Fechou. Isso. É isso aí, valeu. E é isso aí. Se você não se inscreveu no meu também, ainda se inscreva, deixe sua curtida. E até quinta que vem. Eu vou ficando por aqui, então. É isso aí, valeu, galera. Obrigadão. Beijo no esquilo. Tchau, gente. Até mais. Toca telefone.
velho. Eu não acredito que o cara da Claro quase estragou a gravação. Vocês têm noção do que é isso? Cara, ele ia ficar muito p*** se o cara da Claro estragasse a gravação, velho. Você não tá entendendo.